exercemos ou sofremos, a gente nem reconhece. É muito louco, porque quando a gente vai conversando e vai fazendo as oficinas que tratam desse tema, tem um monte de violência que a gente não consegue nem reconhecer, porque ela está tão naturalizada, é tão natural que o cara me chama disso, daquilo, de não sei o quê, que parece que é assim mesmo, e não é, né? Então, a marcha, e essa marcha a nível mundial, é para levar esse sinal ao mundo inteiro, a todo o planeta, que uma outra forma é imprescindível que se crie, né? E a gente está vendo que é cada vez mais imprescindível, porque por todos os lados estão estourando as coisas sociais, os conflitos pessoais, enfim, todas as tristezas e dramas estão aumentando nos últimos tempos, porque o mundo que a gente vive é um mundo de valores que já não serve para o novo ser humano que nasceu e quer se manifestar no mundo. Não é que vai nascer. A gente já vive com um novo ser humano diferente do anterior, e é um ser humano que...